Estamos aqui pela logística da ProSoja Mato Grosso, visitando a ferrovia de integração Centro-Oeste, que vai ligar Mara Rosa, Goiás, a Água Boa, Mato Grosso. E o que a gente viu aí está em todo vapor a construção dessas obras. Esta obra é muito importante para todo o Mato Grosso, quiçá para o Brasil. Por quê? Vai viabilizar o transporte da nossa produção agrícola e de outras commodities e também de produtos que vêm para a agricultura, que pode vir com menor custo e maior quantidade em menor tempo de transporte. A gente que trabalha com logística fica muito satisfeito de saber que nós estamos construindo uma ferrovia que vai trazer desenvolvimento para uma região tão rica, né? E uma região produtora que merece essa atenção e esse apoio. E para a gente está sendo um prazer muito grande receber o pessoal da ProSoja, que estão vindo aqui hoje para conhecer os avanços da obra, né? E aí eu preciso agradecer a ProSoja por disponibilizar essa oportunidade.